Bom dia, pessoal. Começando mais um vlogzinho aqui no canal. Gente, olha como é que já tá a roseira. Tá vendo? Já tá cheio de cachinho de novo de rosas. Vou deixar aquelas ali, né? Eu tirei, fiz o chá naquele dia, tomei à noite, bem quentinho. Pega aí, filha, tá perto da televisão. Achou? Isso, R$ 10. Olha, já você conhece dinheiro, é? Me dê aqui pra mamãe. Bota o chinelo no pé, bota esse chinelo aí no pé. Eu vou lá fora buscar pão. Já fiz o café. Eu não vou levar a Manu comigo, porque tá muito frio. Aí eu não quero desagasalhar ela, tá agasalhadinha com roupinha de frio. E não é uma roupinha legal que dá pra sair na rua. Então, eu vou deixar ela em casa. Vem cá, minha filha. Ela tá toda bagunçada. Ali. Cadê ela? Uma meia rosa, uma meia branca. Ai, meu Deus. Aí mais tarde, gente, eu vou dar aqui pra mamãe. Anda, filha. Mamãe vai buscar o pão. Aí, gente, eu vou. Depois do almoço, eu vou lá numa lojinha ali, próximo aqui, comprar uma roupinha de frio pra ela, porque como aqui tá fazendo muito frio, e mês que vem, acho que é mês de frio também, né? Aí as roupas aqui tá demorando a secar, não tá secando, não tá dando conta. Manu tem pouca roupa de frio, pouca roupa de tudo, de frio, de sair, de usar em casa, né, mamãe? A bichinha, tadinha, tá precisando de roupa. Eu vou lá, vou. Calma aí, deixa a mamãe falar aqui. Mãe, como é que dá no chocolate Tá, mamãe compra. Aí eu, depois do almoço, eu vou lá numa lojinha e vou comprar uma roupinha de frio pra ela. Comprar meia, calça e casaco. Né, filha? Pra segurar aí, porque aqui elas têm, tá tudo, ó. Olha lá, pessoal. Tudo na corda. E não tá secando. Ela tá com essa aqui, ó. Que neném bonito. Fica aí que a mamãe vai lá buscar pão, tá? Joga isso fora, vai lá. nunca Vai lá jogar fora. Fica nunca lá com a Isabel que eu vou lá buscar o pão. Fica aí. Eu vou lá buscar o pão, é bem pertinho. Aqui como que tá bonitinha as rosas. Deixa eu ver se eu consigo focar. Oi. Não consegui, depois eu... Ó, vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Tá linda. Olha, gente, ó. Tem esse aqui, ó. Já tá bem grandão esse cacho aqui. Tem aquele outro ali, tá vendo? Naquele dia eu tirei dois que tava aqui, ó. Tava mais baixinho, aqui já tá muito alto. Eu vou lá buscar o pão. Já comprei, pessoal, ó, o pãozinho, ó. Isso aqui é pão de leite, ó. Aqui é pão de sal. Abre aí, Gabriela, a bolsa. Aí tem aqui um pedacinho ainda de queijo aqui, ó. Tem mortadela. Requeijão. Aí eu comprei esse biscoitinho pra mandar levar pra escola. Esse biscoito no mercado, ele tá três, acho que é R$ 3, ou é quatro, nem sei. Eu sei que aqui na barraquinha foi R$ 4,50. Misericórdia. Mas a Manu comeu o lanche de escola dela ontem. Aí só tá com suco aí. Aí eu tive que comprar um biscoito pra levar pra escola hoje. Agora vamos tomar um cafezinho da manhã. Senta ali pra tomar café. Pediu Danone chocolate. Só no mercado, lá não tem Danone, Manu. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Bora, Manu. Gente, a minha mãe tá me levando pra escola e ela vai comprar a minha roupa. E olha o que fiado. Tá lindo, olha ó. Que sapato.
É, vamos lá, vamos. Tudo rosa agora, eu vou deixar ela na escola, gente. E de lá da escola eu vou lá na lojinha lá que eu vou comprar uma roupinha de frio pra ela. Não vou comprar muito não, porque essas coisas não é barato. Aí não dá pra comprar muito. Vou comprar pelo menos uns 3 casaquinhos, umas 3 calças, umas meias, tá bom. Né, minha filha? Só pra segurar um pouco, né? Porque as roupas estão demorando demais pra secar. É, filha. A roupa tem uns 3, 4 dias na corda e não seca. E já tem bastante roupa pra lavar. Mas não tem como lavar que não tem onde colocar. E é isso. Eu vou levar ela na escola e de lá gente, eu vou na lojinha pra comprar roupinha lá pra ela. E quando chegar eu mostro pra vocês. Dá tchau, pessoal, minha filha. Eu já cheguei aqui, pessoal, não. Eu vou via trem, economizar a passagem, né? A passagem tá R$5. É, daqui de onde eu moro até lá, Pia Betá, né? Tá R$5. Aí 5 para ir, 5 para voltar, né? Dá R$10. Como tem o trem que passa de graça, já tá quase no horário dele. Eu vou aproveitar e vou de trem. Olha lá, estação. Tá vazio porque eu cheguei cedo. Ele passa 2 horas. Deixei mano na escola, era 1h05. Aí de lá, do colégio até aqui, eu cheguei aqui, nem olhei a hora, mas não, tá um pouco longe ainda de 2 horas, porque não tem ninguém. Tá vazio. Daqui a pouco começa a lotar de gente aqui. Aí se eu conseguir gravar o trem chegando, aí eu vou gravar pra vocês o trem. Vamos economizar, gente. Economizar R$10. 5 pra ir, 5 pra voltar, já dá 10. A gente economiza. Já dá pra comprar pão. Nossa, esse aqui tá bonito, mas tá caro. Agora eu correndo pra não perder o trem. 2h59. O trem passa 3h20. Correr pra não perder. Ainda tem pista para atravessar aqui. Ai, é. Meu carro. Já em casa, pessoal, ó. Agora tá ali as coisas. Vou mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei. Gente, eu ia só para comprar uma roupinha de frio para Manu. Mas chega lá, a gente sempre compra outras coisas, né? Aí vou mostrar as coisas que eu comprei. E é isso, gente. O valor, eu lembro de algumas, de preço de algumas coisas, mas não lembro de todos, não. Mas, enfim, o que eu mostrar aí, eu falo aí pra vocês. Aqui nessa sacolinha aqui, ó, tá as roupinhas que eu comprei pra Manu. Roupinha de frio. E aqui tá umas coisinhas que eu comprei pra cá, pra casa. Vou começar aqui, pessoal, ó. Com as roupinhas, comprei pra Manu, eu peguei, cadê? Ó, esses dois pacotezinhos aqui, ó, de com calcinha, aí vem 3. Eu acho que todos, os dois são M, deixa eu ver. Eu nem olhei esse aqui. Eu sei que esse aqui é M. Ó, vou tirar um aqui pra ver o tamanho. Ih, não é M nada, é P, olha só.
Olha. É pequena pra Manu. Se for M, é um M muito pequeno. Será que todas são pequenas? Eu acho que todas. É. Ó, deixa eu ver esse daqui. Porque pra Manu tem que ser G ou M. Mas se for um M, aquele ali tá muito pequeno, hein? Ó, esse aqui é um pouquinho maior. Esse aqui dá. Esse aqui dá. O outro vai ficar um pouquinho apertado. Mas essas calcinhas depois, elas, quando a gente vai lavando, elas vão cedendo, ó, né? O elásticozinho dela. Ó, essa daqui, ó. No caso, foi 6 calcinhas que eu comprei. Aí peguei também. Ah, é. E cada pacotinho desse aqui de calcinha, o pacotinho é R$13. E a meia essa é R$10,99. Pacotinho, R$11, tá vendo? Aí eu peguei 2 pacotes. Eu acho que essa meia é grande pra Manuela. Mas eu preferi pegar ela grande do que pegar ela pequena. Porque pelo menos pra esquentar melhor, né? Não acho que dá assim. Ó. Esse que era fazinho, parece. Não parece? Que parece ser grande, né? Aí veio aqui, ó, esse conjuntinho aqui. Essa branquinha com lilás e essa rosinha com branco, né? E esse aqui, ué, peguei o mesmo pacote? Acho que não, acho que muda só o... Tinha muita variedade, não. Ó, esse roxinho aqui. Esse, ó. Tava precisando, gente, ela tava sem nada de roupa de frio aí. Aí aqui, gente, ó, essas blusinhas aqui... Foi, ó, R$19,99, tá vendo? Aí eu peguei essa aqui, ó, essa cinza. Essa aqui é tamanho 6, ó. Peguei uma cinza. Peguei essa aqui, salmão, tamanho 6 também, essa aqui. R$20 também, ó, R$20. Peguei essa rosinha aqui, essa que eu acho que é maior. É, essa aqui é tamanho 8, ó. Tamanho 8. E de calça, as calças também tava R$20, ó. Eu peguei essa aqui, ó. Essa aqui, ó, o pink, né, que é um rosa mais escuro. Tamanho 6. Peguei essa legzinha aqui, ó. Essa aqui é uma leg. Essa aqui foi R$20 também, ó. E essa blusinha. Engraçado que a gente, quando vai comprar coisa pra menina, vai logo no rosa, né? Agora que eu tô vendo aqui. É tudo rosa. Vou pegar essa blusinha aqui. Essa blusinha foi R$15, ó. R$14,99. R$15. Aí eu peguei esse conjunto aqui pra Isabela. Não sei se vai dar na Isabela, não. Essa aqui, ó. É, ó, GG. É roupa de dormir. Ó. Uma calça, tá vendo? É bem fininho, mas é bom pra dormir, ó. Não sei se dá, Isabel. Depois você vê se dá em tempo. Fica tanto de Manuela. Ó. Dá sim. Tá vendo? Pra dormir, que é bem fresquinho. Vê se dá. Pra Emma, eu sei que não ia dar. Por isso que eu não peguei pra Emma. Eu peguei uma toalha pra Emma. Ó. O maiorzinho que tinha era aquele lá que eu peguei pra Isabel. Nem sei se dá. Depois você vê se dá, Isabel. Peguei essa toalha aqui, ó. Ela é grande. Vou dar ela pra Emma, ó. E fora essas comprinhas aqui, gente. De roupinha pra Manu, né? Aí pra cá, pra casa, eu peguei esse tapetezinho aqui. Ele é marrom. Tipo um cinza, acho. Cinza? Cinza, né? Gente, mas que gostoso. Nossa. Bem fofinho. Só que eu queria preto, gente. Tava querendo preto. Não tinha preto. Aí só tinha esse aqui, marrom e tipo um begezinho. Aí eu peguei esse aqui, né? Porque pra cá tem que ser cores mais escuras. Por isso que eu queria o preto mesmo, mas não tinha. Aí eu peguei esse aqui. Bem fofinho esse tapete. Eu paguei R$59,99, R$60 nele. Tá ótimo. Bem fofinho, gente. Nossa, muito bom. E a capa,
A mesma coisa. Eu queria uma capa preta também. Aí só tinha capa amarela e dessa cor aqui. Claro que eu não ia pegar o amarelo, né, gente? Aí eu peguei essa cor aqui pra combinar aqui com a cortina, né? Ó. A cortina é mais escura. Essa aqui é um pouquinho mais claro. Mas vai ficar melhor do que se fosse o amarelo. Mas era o certo mesmo que eu queria era o preto. Uma capa preta. Não achei? Então vamos nessa aqui mesmo. E vamos torcer pra dar nesse sofá, né? Porque esse sofá é todo grande. Se não der, aí o rapaz falou que eu posso trocar. Enfim, gente. Essas coisas comprinhas. Aí passei no mercado também. Comprei esse biscoito. Vim até comendo. Vim comendo. Eu já tava com fome. Aí peguei essa rosquinha aqui, ó. De banana. R$4 essa rosquinha. E esse biscoitinho aqui de leite. Porque já tava sem biscoito doce. Só tem biscoito de sal aí. Aí eu gosto de biscoito doce com manteiga e café. E foram essas comprinhas, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, é, de mais um vlogzinho. E é isso. Fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo. Tchau, pessoal. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it.